E agora a gente volta a falar mais sobre a nova lei antiterrorismo. Esse mês faz um ano da aprovação da lei que promete proteger o cidadão comum da onda de extremismo. Já fosse lá ver para o teu carro? Ainda não. Preciso ver. Mas ainda não fui. Continua acendendo a luz, desligando a luz, acendendo e aparentemente não tem nada, nenhum problema. Mas eu vou. Semana que vem. Semana que vem? Semana que vem. Por que tu já não vê essa semana? Faz o seguinte, eu te passo o número do meu mecânico, ele pega o teu carro na delegacia, conserta ele, deixa ele pronto, devolve na delegacia e resolvido, cara. Tu sabe que quanto mais precisar, esse carro vai te deixar na mão, né? Lei de Murphy. Exatamente. E aí, a pizza vai demorar muito? Que sabor vocês vão querer? Esse cara vai aparecer ou não vai aparecer? Relaxa, cara, relaxa. A gente precisa receber o sinal, entrar, fazer o serviço, sair, resolvido. Por mim a gente já entrava agora e acabava de uma vez por todas com essa história aí. Por que tem que esperar o sinal de um desconhecido? Me diz, pra quê? Ordens são ordens, cara. A gente precisa que ele dê o sinal. Tu já parou pra pensar que disciplina pode não ser o teu forte? Até pode ser. Até pode ser. Agora pensa comigo. A gente tá aqui, numa missão praticamente às cegas, com pouca gente. Tem pouco policial aí fora. Pra quê? Tudo pra pegar um empresário que resolveu brincar de terrorista com seus amiguinhos? Pra piorar, estamos esperando o sinal de um cara que é desconhecido, não é policial ou é policial? Ei, Pepe, segura essa tua onda aí. Essa tua mania de questionar que te colocou hoje comigo aqui nesse carrinho, tá, nego? Ah, claro. Porque eu não me conformo com o senso comum. Porque eu quero um mínimo de prova pra poder fazer tudo direitinho, é isso? Ai, não foi isso que eu falei, Mathias. Só tô dizendo que a tua mania de questionar tudo te coloca em lugares que tu não queria estar. Só isso. O cara é um empresário e agora virou líder terrorista. É isso mesmo? E se essa missão for furada, Diego? Já parou pra pensar? Amiguinho. Estou olhando e procurando o trevo no meu jardim. Ô, galera, tá trazido aí. Galerinha, Trevinho chegou. Ok. Ok. Vamos lá. Trevinho chegou. Espera o meu sinal. Ok, tá bom. Tá lá dentro. Vamos entrar por trás. Beleza, bora. Aguardo. Pode entrar. Policial! Puxa todo mundo pro chão! Ei, parou, parou! Não corre não! Não corre não! Eu quero saber quem é o líder aqui! Eu acho que eu vou repetir porque os senhores não entenderam! Quem é o líder aqui? Eu sou. Pedrão, não esquece de levantar a ficha desses caras aí, hein? Eu não vou hoje, não. Deixa dormir e pensar na vida. Amanhã eu converso com eles. E aí? Bora comemorar? Afinal, agora somos agentes antiterroristas. Não vou, não. Eu vou é dormir. Cansei desses caras, cansei dessa nova lei. Deixa que amanhã eu converso com o Rojão e as 12 bombinhas. Terrorista aqui, cara. Até então a gente brincava com traficante. E amanhã vai ser o quê? Um abraço. Alô? Quê? Já tô indo pra lá. Estamos de volta com a nossa programação. Dando continuidade, você tem agora Notícia em um Minuto com Mônica Moura. O que temos hoje, Mônica? Polícia, na noite passada, fez uma batida em uma casa no bairro Campo Grande e conseguiram prender uma suposta célula terrorista. É o quarto caso registrado neste ano desde a aprovação da nova lei. Eu vou descobrir quem é que passa informação para essa mulher. Logo mais estaremos com mais informações sobre esse assunto. No Manhã, com Mônica Moura. Então tá bom, Mônica, muito obrigado. E você, caro ouvinte, já sabe, daqui a pouco Mônica volta com seu quadro e você pode falar. Saber um pouco mais da notícia. Continue com a nossa Como é que é? Aqui na 93.5. Não. Pode esperar. Eu chego em 5 minutos. E aí, a gente consegue uma exclusiva? Não tem como. As coisas mudaram. Mas eu vou conseguir mais informações sobre o caso. Até lá, os outros já vão ter dado a notícia. Não, o furo já foi nosso. Eles só vão reproduzir o que a gente já falou. Preciso de algo até o meio-dia. Impossível. Eu não vou correr esse risco. Eu vou te entregar fatos e não fake news. Preciso ir. Entro na rádio em 10 minutos. À noite a gente vai ter uma completa. Como é que você consegue? Sou sua melhor repórter, meu querido. É disso que você precisa saber. Que eu te dou audiência. Cadê os caras? Acabaram de levar. Agora são da Federal. Se é da Federal, por que é que a gente tem que prender? Não cabe a mim questionar, só tô cumprindo ordens. Por isso que você é casado. Por isso que tu tá sempre de mau humor. Te catar. Cadê a ficha? Pelo menos deixa eu ver quem é o maluco e o fã-clube dele. Levaram tudo certo lá por trás, perguntaram um contato com qualquer curioso. Parece que contaram pra tua amiguinha. Já tô sabendo, tá em tudo quanto é noticiário. Mas eu ainda vou descobrir quem é o desgraçado que entrega tudo pra ela. Ela sabe trabalhar. Pelo jeito o cara é famoso. Imprensa, Polícia Federal. Quando souber alguma coisa vai dar noticiário. Também não onde? Que saia. Pelo menos a gente vai saber quem era. E o resto da trupe, cadê? Dispensados. Um motoboy que só tava fazendo entrega. Um cara que ficou quieto. Mais uns lá que não quiseram falar nada também. Pelo jeito só queria o cara mesmo. Onde é que vai? Que tipo de terrorista é esse que ninguém prende quem tá com ele? E o nome do maluco, já tem? Levaram tudo. Parecia MIB. Só faltou jogar aquela luzinha na cara pra apagar a memória. Ah, que droga. Vai ser assim agora. Ou seja, a gente trabalha e eles que levam as honras. Papai é com milho e periquito leva a fama. Tá bom, poeta. Não, poema, não, ditado. Ah, ele vai te catar. Se isso te conforta, lembrei o primeiro nome do cara. Era Miguel. Só isso? Mais nada? Tamo fora do caso? Pra que tu quer saber mais? Diego, é por isso que você... eu sou casado, eu sei. Por isso que você não é promovido. É isso que eu quis dizer. Olha, por tu ser curioso demais é que às vezes tu atrapalha as suas investigações, tá? O inconformado aqui não sou eu, não. E larga esse celular aí. Daqui a pouco vai achar que tu que é o informante dela. Bom, eu respeito o meu horário de trabalho. Vou voltar pra lá enquanto fica aí inconformado com as coisas que tu não alcança. Vai lá. Vai lá enquanto o Dom Quixote aqui fica pensando em como derrubar os moinhos de vento. Sério que a gente tá fazendo isso, cara? Investigando alguém sem permissão, Mathias. Cara, se você não quer ajudar, pra que você veio? Não tem porquê. Tô me perguntando isso agora. Você sabe que isso aqui é ilegal, né? Cara, eu só sei que nada disso aqui tá fechando. Entendeu? Nada disso aqui tá fechando. E a gente tá investigando alguma coisa que eu vou descobrir o que tá acontecendo. E se é pra sair nos jornais por uma coisa grande, eu não quero meu nome no rodapé, não. Ah, de jeito nenhum. Ganhei uma passagem pra um lugar tão distante, né? Você acha que isso aqui é um continho de fadas, então? Eu vou descobrir o que tá acontecendo. E isso pode ser uma coisa grande. Inclusive pode impactar nas nossas carreiras. Você já parou pra pensar nisso, cara? Pra quê? E se impactar de forma negativa? Se você não sabe, a gente já é carta fora do baralho. E ó, se descobrirem, a cabeça vai rolar. A única coisa que eu tenho certeza é que policial bom não se contenta com metade da história. Quer saber? Com essa chuva toda aí, esse cara não sai de casa hoje. E? E que existem 3 formas de se fazer as coisas. Do jeito certo, do jeito errado e do meu jeito. E aí, brother? Lembra da gente? Sim, eu já falei tudo que eu tinha pra falar. Não, calma. A gente sabe que você falou tudo que tinha pra falar, mas a gente não tava lá. Vamos conversar? Se vocês não estavam lá, então dá uma olhada nos arquivos, até porque vocês são policiais. Sim. Só que a gente precisa tirar algumas dúvidas. Aquela noite, você tentou fugir. Por quê? Tá devendo alguma coisa pra alguém? Uhum. Peraí. Vocês estão querendo me prender? Até porque se isso for acontecer, eu só faço na presença do meu advogado. Não, peraí. A gente não quer te prender. Na verdade, a gente quer te livrar. Livrar? Livrar do quê? A gente quer livrar de tudo. Quer livrar de uma vez por todas. Né, Diego? Sabe como é a polícia desse país, né? As coisas se perdem. Escrivã nova, né, cara? Mulher nem pode cobrar, senão já chora. TPM, o que o meu amigo tá tentando dizer, que ele tá tentando dizer, é que o teu depoimento não foi bem escrito. Ele não foi bem redigido. Tem alguns erros grotescos ali, as coisas não estão bem claras. E a gente pensou em retomar o teu depoimento para não te criar problema no futuro. Lá na frente, você pode ser acusado de terrorismo, talvez. Terrorismo? Vocês estão ficando maluco, é? Pois é, essa nova lei aí coloca todo mundo no mesmo saco. Não foi a gente que criou. A gente só segue ordens. E aí? Vamos conversar? Olha, eu vi que tu costuma viajar bastante, fazer fotos, botar em quadros. Em época de Instagram, isso é raro, hein? Sim. Já viajei bastante. Costumava fotografar, mas sempre poucas fotos. Até porque quando a gente fotografa demais, acaba esquecendo de como eram os locais. É, cara, eu lembro de uma pesquisa que fizeram. Separaram 2 grupos, um com câmera e outro sem câmera. E aqueles que não tinham câmera, eles lembravam mais os locais que eles tinham viajado. Sim, bem isso, cara. Às vezes a câmera acaba sendo uma barreira entre você e aquilo que você quer conectar. Olha, realmente as fotos são maravilhosas, hein? Quem sabe você podia me ensinar a fazer umas fotos dessas aí. O que você acha? Pra tirar grandes fotos, viva grandes momentos. Olha. Cara, é bom. Boa, muito boa. Agora, me tira uma dúvida. Não querendo ser preconceituoso, mas como é que um motoboy consegue tirar fotos tão belas assim, em lugares tão maravilhosos espalhados pelo mundo. Porque deve ser caro viajar pelo mundo, né? Sou solteiro. Ó, Diego. É, já vi que eu não vou conseguir tirar fotos boas assim. Eu era fotógrafo. Eu viajava, as agências me pagavam para isso e aquele material que eu fazia, eles usavam para divulgação para os clientes. Parou para ser motoboy? Nossa, que mudança, hein? Agora me diz, a milhagem era melhor? Não, não, cara. Eu viajava, visitava os melhores lugares, as agências me pagavam, era bom. Tinha dinheiro, conhecia restaurantes ótimos, mas às vezes bati uma saudade de casa, uma saudade da família, e aí eu decidi parar com isso. Dizem que esse dia chega pra todo mundo, né? Parece que ele chegou pra você. Agora, tem um país que eu sempre quis conhecer. Itália. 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 Por quê? Porque eu sou neto de italiano. A Itália sempre me fascinou. Tem a comida, artistas. Tem Rafael. Donatello. Donatello. Michelangelo. Michelangelo. Michelangelo tem uma história. A história... Estátua, né? A estátua. A estátua de Moisés. Eu lembro que na história ele estava lapidando a estátua. E aí ele dizia, perché non parli? Perché non parli? Não vê perché non parli, né? Perché non parli? Parla. O que vocês querem? Conhece esse número? Deveria conhecer? Talvez. Esse número aqui me mandou uma mensagem com seu endereço. E depois me passou seu apelido. E parece ser um apelido para poucos. Um apelido de quem gosta de falar. Já falei que eu não sei de nada. Eu tava no lugar errado e na hora errada. Tá bom. A gente acredita em você. Claro. Mas... naquela noite, exatamente, que tipo de entrega você estava fazendo? Comida, horas. Eu recebi o pedido e fui até o local fazer a entrega. Mas que tipo de comida exatamente? Hambúrguer, pizza, sushi? Pizza. Naquela noite eu estava entregando pizzas. Pizza? Eu não me lembro. Pizza? Sabe de uma coisa, Diego? Me veio uma lembrança aqui agora. Desculpa. É que às vezes as coisas acontecem assim comigo e realmente eu não lembro de nenhuma pizza lá naquele local. Olha, eu lembro de uma moto. Da moto eu lembro. Agora, caixa de pizza? Não lembro. E não tem como a gente não prestar atenção no cheiro da pizza que invade o local. Pizza, quando tem no ambiente, deixa um cheiro muito agradável. Pizza dá água na boca. Olha, todos nós guardamos segredos. Todos nós temos pecados secretos. Aqui do lado tem uma igreja. E já tá tarde. Bem tarde. Quem sabe você não gostaria de se confessar? Não me confesso. Ok. Ok. Eu respeito. Eu só usei uma metáfora para tentar ajudar você a me dizer por que que o seu endereço apareceu na tela do meu celular. Como eu vou saber? Eu nem conheço esse número. Mas o cara que tem o número te conhece. Ou ele tem o teu número só pra pedir uma pizza? Então pergunta pra quem te viu a mensagem. Vamos imaginar a seguinte situação. O cara tava lá com vocês. Eu só fui fazer uma entrega. Os federais levaram ele. Eu sou apenas o entregador. Ele tá sendo acusado de terrorismo. Eu só fui fazer uma entrega e nada mais. O cara vai ser julgado, condenado e executado. E eu tenho certeza que você o conhece. Não conheço. Você tava lá dentro mais tempo do que deveria. Com certeza não era pra entregar uma pizza, cara. Eu nem conheço esse cara. Você pode se esforçar um pouquinho mais nessa sua resposta. Eu não conheço aquele homem. Eu nunca vi aquele cara na minha vida. Hoje começa uma nova etapa. Lembrem-se de manterem dentro de vocês viva a chama de tudo que vocês aprenderam e viveram até aqui. O que eu vou dizer aqui pode intrigar alguns ou desanimá-los, mas eu tenho que dizer. Um novo governo virá Mas antes disso acontecer, haverá desistências, traições. E eu não falo de pessoas que futuramente irão aderir a esse movimento. Traições acontecerão aqui nesta sala. Pessoas aqui de dentro. Um novo grande conflito começa, mas ao final, a justiça vencerá. Futebolzinho é outra coisa, né? Vida, né, cara? Cara, vocês me dão licença? Opa, rapaz, com licença, com licença. Mestre, posso falar em particular? Opa, claro, Carlão. Sempre precisar. Bom, eu acho que... Na verdade, quem sou eu pra achar alguma coisa? Parece que algumas coisas ali não caíram tão bem. Desistência, traição... Palavras tão pesadas logo agora no lançamento do manifesto. Carlão, você me conhece. Sabe que eu só trabalho com a verdade. E hoje não pode ser diferente. Eu preciso alertar vocês, porque junto com esse manifesto virão coisas que hoje vocês não podem suportar. Mas você guarda aquilo que você aprendeu e nunca rejeite. Eu jamais farei alguma coisa dessa. Tudo que tu ensinaste está aqui no meu coração. A minha vida ficou totalmente diferente depois que eu comecei a seguir o que tu tens falado. Amigo, muita coisa ainda vai mudar. Tá aí esse negócio de traição. Se tu sabes que é um traidor, por que tu não fala? Por que tu não aponta? Ah, Carlão, entenda. As coisas têm que acontecer, quer você queira ou não. As consequências são resultados de escolhas que outros fizeram. Tudo aconteceu e nada mais vai mudar. Já deixo bem claro aí pra ti que esse traidorzinho aí não sou eu, não. Eu jamais farei alguma coisa dessa. E pode ficar tranquilo, eu tô contigo em qualquer situação. Consegue ouvir os sinos? Sinos? Os sinos irão tocar e você vai se lembrar dessas palavras soltas ao vento. A revolução vai começar. Que manifesto é esse? Tudo que ele tem falado nos últimos 3 anos para as pessoas. Reuniões de empresas, comícios, reuniões comunitárias... Ele reuniu tudo isso que ele falava num pequeno manifesto. Interessante, mas eu nunca ouvi falar do seu amigo. Por isso o manifesto. Até porque precisava se popularizar um pouco mais. E até aquele momento ele falava para líderes religiosos, ele falava para políticos. A intenção, na verdade, era mostrar que eles estavam um pouco equivocados. E deu certo? Fez muito barulho. Afinal, quem gosta de ouvir verdades, elas doem muito. Mas se o foco era esse, como chegou até você? Sim, o foco era. Ele era um cara muito inteligente. Ele discutia suas ideias dentro de igrejas. Ele chegava até a calar líderes religiosos. Ele falava nos conselhos comunitários, em reuniões até marcadas. Ele conquistava as pessoas com o jeito que ele conseguia falar. Ele apresentava ideias, enchia os olhos de quem ouvia. E quando percebia que as pessoas tinham uma confiança no que ele falava e fazia, ele mudava totalmente o rumo da conversa. Interessante. Ele comeu pelas beiradas. Sim, exatamente. Se for perceber, havia algumas pessoas que se interessavam pelo que ele falava. E ele começou a selecionar algumas pessoas para que pudesse ajudá-lo e aí entrar no que ele estava fazendo. E eu... deslumbrado com isso, com a inteligência, com a forma dele falar, com a forma que ele se portava para as pessoas, eu acabei largando tudo da minha vida e fui seguir tudo que ele estava falando. E no meu caso eu tinha contato com jornais, com redatores, com blogs. A minha função praticamente era dar mídia para ele. E onde está o manifesto agora? Eu particularmente tenho apenas algumas páginas. Até posso dar uma cópia para vocês. Mas não era o lançamento naquela noite? Como é que você só tem isso? Sim, era uma questão de segurança. Eu acabei ficando com algumas partes, outras pessoas ficaram com algumas partes, e o manifesto completo mesmo estava nas mãos dele naquele dia. E por que o original estava só com ele? Eu não sei. Mas ele sabia, até porque naquela noite ele falou sobre traição, inclusive ele falou sobre hoje. Saiam, por favor, saiam. Saiam daqui, por favor. Oi, sim, pode falar. Conseguiu? Bom, já me serve. Deixa no mesmo lugar. Eu preciso dar uma olhada porque eu preciso de mais coisas. Obrigada. Oi, mais alguma novidade? Certo. Só tô juntando material mesmo. É, o caso tá meio estranho. Em dias extremos, atitudes extremas. É, o último ano não tem sido nada normal. Certo. Eu tenho que desligar. Tenho que pegar o material. Alô? Como é que você tem meu número? Você quer me encontrar? Amanhã? Tá bom. A gente se vê amanhã. Até. Olha, eu sei que você não gosta do que eu faço, que muitas vezes eu atrapalho suas investigações. Mas é meu trabalho e eu espero que você entenda. Toma, trouxe isso aqui pra você. Mas essa é a parte do manifesto dele. Onde você conseguiu? Uma fonte minha lá de dentro. As coisas não vão ficar boas pra ele. E eu conheci, não pessoalmente, mas eu fui em algumas palestras, vim pela internet, ouvi o discurso dele em outros lugares, não tá fechando. Não era isso que ele falava. Essa história tá muito mal contada. Aqui fala em derrubar governos, erguer um governo justo, longe da corrupção. Sim, até aí eu concordo, tudo bem. Mas quando entra naquela parte de unidade de pensamento e aqueles que não concordam são exterminados, eu estranhei muito. Eu preciso ver melhor tudo isso aqui. Eu tenho uma outra parte do manifesto e posso te enviar uma cópia. Ele começa com um discurso nobre e, acredite, vai te conquistar. Ele convoca pessoas a serem mártires, dando suas próprias vidas, destruindo aqueles que não concordam. Eu não esperava isso. Eu tive uma conversa com um dos seus seguidores na noite passada. E ele me explicou como ele abordava as pessoas. Com carinho, afeto, como resolvia os problemas. Como dizer não pra alguém assim. Você devia estar acostumado com isso, não acha? Cercado de pessoas assim, tenho que ir. Só não esquece de mandar sua parte do manifesto. Vou ver se eu descubro mais alguma coisa por lá. Ora, ora, fiz alguma coisa tão importante assim pra me ligar no dia seguinte? Pode falar agora? Só um minutinho. Pode falar. Eu consegui mais informações e estou precisando da sua ajuda. Eu vou ganhar uma arma? Não, eu posso ser motorista? Para. Deixa eu fazer um interrogatório, eu sou boa de perguntas. Olha, se você não quiser ajudar, é só dizer. A gente não precisa gostar um do outro, basta cooperar. Ok. Você já leu os trechos que estão contigo? Claro que li. Já sei qual a parte que você mais gostou. A parte que eu te dei. Escuta, eu só preciso da sua ajuda. Tá ligando pra você já é um grande esforço pra mim. Qual é a palavrinha mágica? Por favor? Nossa, tua mãe te ensinou essa? Essa não. Hã? Corrigindo, tua mãe te ensinou certinho. Eu que errei o roteiro. Então? O que eu ganho em troca? Como assim? Quero que você seja a minha fonte. Quero exclusividade nesse caso. Tudo que você tiver vem direto pra mim. Se isso for uma bomba, eu quero ela detonando na minha mão. Então. Ok. Se esse é o seu preço, eu preciso que você descubra onde mora um tal de... Lipe. Ele estava na noite da batida. Eu tenho poucas informações e esse cara pode nos ajudar. Ok, pode deixar. Vou ver isso e a gente se encontra então lá no local. Ok, pode deixar. Não, ó, sempre que precisar. Tá bom? No final você é meu patrocinador. Aquele abraço. O que temos pra hoje? Almoço com o chefe de segurança e o pré-candidato ao governo. Certo, vamos fazer o seguinte, vamos manter a mesma conversa que a gente tá tendo com os outros, nada de posicionamento, tá muito cedo. Separa o mesmo presente também. Okay. O que mais? Bom, às 14 temos reunião com o grupo representante da Ala Norte. Eles querem discutir aquela nova proposta. Cancela, não vai dar tempo de voltar do almoço. É o terceiro esse mês. Faz o seguinte, coloca para as 16 então. Não, às 16 tem entrevista com a senhorita Mônica, a do jornal. Jornal, bom. Mídia gratuita, a gente não pode perder isso. E ela é do canal 20. É. Vamos fazer o seguinte, pega o pessoal das 14 e coloca para as 15h30, tá? Eu só vou ter meia hora com eles. E tenta colocar a senhorita Mônica para as 16. Eu vou precisar de um tempo para me preparar. Ok. Olha, antes que você dê piti, eu liguei pra ele. Você fez o quê? Ei, para, 10 minutos, coisa rápida. Só pra ter confiança dele. Deixa de besteira, vamos lá logo. Mais alguma surpresinha? Deixa de ser ranzinza. Você pediu pra eu encontrar, eu encontrei. Você não fala nada, desde que iniciou a conversa. Lipe? Posso te chamar de Lipe? É. Então, a gente pode entrar? Ficar nós três aqui, assim, na porta, meio estranho. Pode ser? Sim, claro. Desculpa, é que eu não tô mais acostumado a receber visitas. Não que eu não goste. Na minha terra até temos esse costume, mas aqui acabei perdendo um pouco isso. E você é de onde? De longe. Vim pra cá estudar. De longe... Estudar... E veio estudar o quê? Engenharia mecânica. Fica à vontade. Opa, engenharia mecânica? Porque sabe, você pode me ajudar então. No meu carro tem uma luzinha que ora acende, ora apaga, ora... Esquece. Esse é o Mathias, é um amigo meu, ele é policial, mas ele veio aqui para ajudar. Achamos que o seu amigo é inocente. Inocente? É óbvio que ele é inocente. Eu acho que não, hein? Pelo menos não é isso que a Polícia Federal acha. Teu amigo está sendo acusado de terrorismo. Terrorismo? Como? Se ele falava de paz, ajudava as pessoas, fazia o bem e agora é um terrorista? Vocês estão malucos? Eu sei. Mas é que o comportamento às vezes chama atenção. O jeito de se vestir, é meio árabe, usa aquele negocinho na cabeça, chapéu, tem o Alcorão. Judeu. Ele era judeu, cara. Nada a ver com o muçulmano, tampouco com o Alcorão. Ele acreditava na Torá, no Talmud. Será que vocês não conseguem diferenciar um kipá de um taqui? Lipe, não tem mais o que a gente fazer com as acusações. O que a gente precisa agora é fatos, argumentos que contraponham essas acusações. Não sabemos por que vocês foram liberados e somente ele está preso. Estamos achando que tem algo mais profundo do que essas interpretações e essas impressões estéticas. Eu tenho uma parte desse manifesto, supostamente escrito pelo seu amigo. Só que eu não sei se isso procede. Na verdade, essa parte foi entregue por um amigo de vocês, Carlão. Conhece? Carlão. Sim, um grande amigo. Um pouco falador, mas muito ajudador. Temperamento meio explosivo. Tá, tudo bem. Mas sobre o tal manifesto, procede ou não procede? O seu Emir? Rabi. Rabi, que seja o Rabi, eu quero saber sobre o manifesto. Ele existe ou não existe? Sim, escreveu e deixou uma parte comigo enquanto escrevi o resto do manifesto. Uma parte ficou com o resto do pessoal. Naquela noite que ele foi levado, a gente estava comemorando o lançamento do manifesto. Ali mais pessoas iam ficar sabendo de tudo e estava tudo pronto já. A segunda etapa iria começar. Segunda etapa? Pode explicar melhor? Ele já havia conquistado muitas pessoas ali, com seu jeito de ser, suas palavras. Enfim, as pessoas já estavam seguindo ele. Só que ele queria mais, ele queria ter o resumo dos seus pensamentos. Era o início da revolução. Que revolução era essa? Não sei. Eu, na verdade, só ouvi ele comentando isso quando o Carlão chamou ele para conversar, após ele ter feito um discurso com palavras duras, falando alguma coisa sobre traição também. Não entendi muito bem. Mas também estava curioso para saber. Só que eu não podia me meter, até porque o Carlão é meio esquentado com essas coisas e não ia pegar legal. Mas eu vi ele comentando alguma coisa sobre a revolução, um pouco antes da polícia entrar. Eu me lembro. O Carlão falou sobre isso. Agora, Lipe, me desculpa. Esse meu jeito atrapalhado... É o meu jeito. E às vezes a gente erra. Enfim, me desculpem. Agora, eu li partes do manifesto. E há coisas muito interessantes ali. Só que muita coisa também não bate com o que você e o Carlão falam dele. Tem que haver alguma coisa que a gente ainda não sabe e que você precisa ajudar a gente a esclarecer. Ele não é terrorista, cara. Ele queria a paz, o bem das pessoas. A não ser que... tem alguém que se incomode com isso. E, na verdade, incomodava, sim. Pelo que eu me lembro, tinha algumas pessoas sempre seguindo ele ao redor da gente, e ele sabia que estavam seguindo. Porque, muitas vezes, ele falava algumas coisas que pareciam que era para eles. Como você sabe disso? A forma como ele falava. Eu sou muito observador. Primeira vez que eu vi foi na faculdade e dali em diante eu comecei a acompanhar ele também. E aí com o tempo pude perceber algumas nuances no seu comportamento. Que tipo de nuances? Poderia ser um pouco mais específico? A voz dele mudava, ele ficava com o semblante um pouco abatido quando falava algo sobre voltar atrás, mudar de pensamento. refazer o que erramos. Algumas vezes eu olhava para as pessoas e parece que falava diretamente a eles. E outras vezes falavam diretamente. E aí eles se incomodavam e saíam. Você acha que o seu Rabi tinha inimigos? Sim. A sua verdade era maravilhosa. O seu convite a pensar em novas coisas era revolucionário. Mas a sua verdade era dura e muitas vezes desconfortável. Até eu já me senti desconfortável. Lipe, o manifesto. Você tem um manifesto? Sim, eu tenho uma parte comigo, sim. E você pode entregar pra gente? Claro, posso tirar uma cópia e entregar pra vocês. Mas vocês têm que me prometer uma coisa. O quê? Prove que ele é inocente. Ok, não, pode deixar ligado. Boa tarde, senhorita Mônica. Tudo bom? Prazer tê-la aqui. Não, não, fique à vontade. Fique à vontade, pode ficar no seu lugar. É um prazer tê-la no meu escritório. Obrigada, senhor deputado. Você pode me chamar de Marcos, sem esses tratamentos diferenciados, por favor. Eu prefiro chamar de deputado, assim eu não me confundo mais tarde. Como queira, senhorita Mônica. Ou eu posso te chamar de Mônica? Não precisa me chamar. Eu vou estar sempre por perto. É o meu trabalho. Certo, certo. Sabe, Mônica, ou senhorita Mônica, desculpe. Eu acho muito importante o trabalho de vocês para um Estado democrático de direito. Liberdade de expressão, de informação, de opinião. Mas me espanta muito a fome que vocês têm por notícias. Concordo plenamente, mas não precisaríamos correr tanto atrás das notícias se não tivesse tanta gente escondendo as notícias. Seria mais fácil, inclusive. O povo estaria melhor representado. Certamente, certamente. Por isso que meu gabinete está sempre aberto para quando precisar. Eu agradeço a sua disponibilidade. Podemos começar a entrevista agora? Tenho certeza que o senhor tem mais coisas para fazer, afinal, é o presidente da Câmara. Claro, claro. E você não está aqui para uma conversa corriqueira? Procurarei ser bem objetiva. Não parece ser contraditório o senhor dizer publicamente que é contra uma lei antiterrorista que foi aprovada há algum tempo? Não, não parece. Eu não sou totalmente contra a lei. Só que da forma que ela foi escrita, ela abre brecha para injustiças. E quais seriam essas brechas? Eu vou citar três que me parecem preocupantes. A primeira é ficar sob suspeita pessoas que exerçam a fé diferente da maioria. Isso vai contra a liberdade de expressão, de pensamento, e cada um tem o direito de exercer a fé que quiser, desde que não imponha isso para ninguém. A segunda é a forma como é feita a investigação, por supostos especialistas de análise comportamental, psicólogos, antropólogos, militares, três juízes, sem direito a recurso. Eu sei que o mundo anda meio maluco, mas... maluquice não se combate com maluquice, não é verdade? Mas tem um apoio popular. O povo aprovou. Sim, isso pesa muito. Mas o povo não entende de lei e nem de análise comportamental. O que o povo tem é medo. Medo que o que está acontecendo lá fora venha parar aqui. Se a gente tem medo de extremismo, não é com atitudes extremas que a gente vai ajudar. Eu sou representante do povo, mas também isso não significa que eu tenho que aprovar tudo que o povo propõe. O senhor falou duas. Qual seria a terceira? Ah, sim, claro, desculpe. O terceiro é onde a gente beira absurdo. O tempo entre julgamento e execução. 4 dias? Será que em 4 dias a gente consegue juntar tanta coisa assim para um julgamento justo? O que se alega que, por motivo de segurança, todo julgamento é feito em sigilo. Quando a polícia pega o criminoso, já tem um julgamento em andamento. Os 4 últimos dias são os dias da decisão final, baseado nos fatos. Na verdade, o julgamento já foi feito. Só está faltando ouvir o criminoso para dar a decisão final. Então, no que confiar se não há escrutínio da sociedade? Meio obscuro, né? Eu não sou defensor de terrorista. Eu só tenho medo que inocentes possam ser julgados e arquem com consequências irreparáveis. Talvez comece um julgamento ideológico-político e se inicie uma caça às bruxas de pessoas que pensam diferente na luta de um pensamento homogêneo? Quando todos estão pensando igual, significa que ninguém está pensando. Exatamente. O senhor mencionou um julgamento ideológico. Dias atrás, um homem foi preso sob acusação de terrorismo. Esse caso está repercutindo nas ruas. Ele é muito querido por uma parcela da sociedade. Pode ser, mas eu conheço bem pouco do caso para poder afirmar. Mas sei que tem causado bastante desconforto pela situação. Mas o senhor, sendo contra algumas dessas medidas, não deveria estar mais próximo desse caso? Talvez seja uma grande oportunidade de ampliar esse debate. Quem sabe, se for apenas uma perseguição, seria uma oportunidade de julgar os perseguidores e estes sim serem condenados. Concordo. Bom, o nosso tempo acabou. Desculpa a minha falta de tempo, mas quem sabe a gente marca uma outra hora para a gente conversar sobre esse assunto e outros. Pode ser? Eu entendo perfeitamente. Muito obrigada pela oportunidade. Débora, chama o motorista. Alô? Você me traiu. Como? Você divulgou o material na revista. Se descobrirem quem te passou essas informações, a minha cabeça pode rolar. Custava esperar o desfecho. E peraí, o trato era você ser meu informante e não eu ser sua funcionária. O trato era você ajudar a desvendar o caso e não ajudar a sua fama. E vou continuar a ajudar. Agora com a matéria na rua, a vigilância dobrou em cima do caso. Pelo contrário. Se isso for mesmo uma armação, agora é que as provas vão ser apagadas. Você colocou a vida de pessoas em risco, Mônica. Se quem tá armando tudo isso teve coragem para levar um homem à morte, colocar mais alguns não vai fazer diferença nenhuma. Sim, e isso aumentaria a suspeita do caso. Acredita em mim, eles estão de mãos atadas. Quem sabe seu amigo Parla não fala mais alguma coisa? Quem? Enfim, veja se tem mais alguém que possa nos oferecer mais informações. Eu preciso desligar. Essa matéria tá me deixando maluca. Porra! Opa, Mathias, entra aí, cara. Tava assistindo reprise do jogo de ontem, que eu tava de plantão e não deu pra assistir. Que jogo é esse? É, Flamengo e Corinthians. Mas logo mais tem Champions ao vivo. E bora assistir aí. Mas me diz, que eu dei uma visita. Tava passando aqui perto e vim ver como tá a sua perna, como tá o seu pé. Me dá um alô. Cara, eu tô até que bem, assim. Eu fui no médico, ele falou que foi só uma torção de leve. Acho que umas duas semanas. Ó, mas hoje o Mengão tem ganhado o Corinthians, hein? Não vai ter juiz que ajude, não. Talvez não seja dessa vez. Já viu o resultado? Ei, jamais, cara. Não. Não falo com ninguém. Deixo o jogo gravado. Não olho internet, essas coisas assim. A não ser que esteja transmitindo na rádio, que não foi o caso de ontem. Nesse caso, eu vou querer fazer uma aposta. Nem me fala, porque daí eu já vou saber o resultado. Saber que isso é crime, né? Vai me prender por isso? Sabe o que eu tava lembrando? Já ouviu falar na máfia do apito? Sim, me lembro disso. Esses repórteres têm nome pra tudo. Mas é o trabalho deles, né? Sim. Ora atrapalha. Ora atrapalha muito, mas é o trabalho deles. Eu lembro que quando o árbitro resolveu abrir o bico e dedurar todo mundo, cancelaram uns 11 ou 12 jogos, se eu não me engano. Foram 11 jogos. Naquele ano, se eu não me engano, o Corinthians foi campeão. É daí que vem a tua raiva? Não, né? Ó, aquela época, cara, Papai Joel salvou a gente. Foram... 9 rodadas, 6 vitórias e 3 empates. salvou a gente do rebaixamento, cara. Isso me marcou mais do que máfia de apito e o Corinthians sendo campeão. Cada um lembra o que marca mais. Às vezes o trauma dura mais tempo. Ei, mas sempre passa. Mas alguém sempre pisa na bola. Deixa rastro. Por menor que seja, mas deixa. Não, sempre deixa. Olha, Lava Jato aí. O nome já diz tudo, né? Esse caso vai entrar pra história. Ainda mais com um monte de maluco entregando um ao outro. Isso sim é que é traição. Caso contrário, é só mais uma denúncia. É, faz sentido. Mas sempre tem um furo. Uma bola fora. A Mônica deu uma bola fora. Bola fora? Como assim? Ela colocou na capa da revista o caso do Miguel e da nova lei. E isso é ruim? Eles vão ocultar as provas, vão queimar arquivo, vão acabar com tudo que tem. E fica tudo como tá. Ou, no caso, a imprensa vai ficar em cima, vai deixar o caso, tentar manter o caso aberto. E quem sabe assim surjam mais provas? Pode ser. A imprensa tem suas fontes. Na maioria das vezes, melhores que as nossas. Viu? Não foi tão bola fora assim, tem que dizer. Acho que a maior bola fora nem foi essa. Ela, como todo mundo, erra. Uma hora deixa rastro. Não entendi, rastro? Eu liguei pra ela pra tirar satisfação sobre a matéria ter ido pra revista. Se ela tá querendo ajudar, não vejo por que tu fez isso. Na hora perdi a cabeça. Você sabe o quanto eu quero resolver esse caso mais que todo mundo. Só que no fim da conversa, ela usou o mesmo argumento que você. Então eu não tô tão errado assim, né? Não sou só eu que penso assim. Percebi também que ela sugeriu que eu voltasse a falar com o Lipe e com o Parla. Ah, é? Essa foi a bola fora dela, Diego. Sem querer, ela entregou a fonte dela. Eu nunca falei Parla pra ela. Apenas eu e você sabíamos o apelido do Carlão. Uma hora todo mundo comete um erro. O meu foi descoberto. O que eu posso fazer é te pedir desculpas, mas a minha intenção sempre foi elucidar os casos, conseguir a verdade. E eu achava que a imprensa ia manter esses casos. Você sabe quantas vezes eu passei por incompetente por causa desses vazamentos? Quanto isso custou pra minha carreira? Sim, eu sei. Mas a minha intenção sempre foi ajudar. Eu achava que a imprensa podia manter os casos acesos e elucidar. A qualquer custo, a qualquer preço, Diego. Vamos discutir moral e ética agora. Que eu saiba, a gente tá lidando com um caso que legalmente não é nosso. E pelo que eu me lembre, tu também tem um acordinho com ela. Não estamos falando de trabalho aqui. Nós estamos falando de amizade, Diego. Nós estávamos falando de amizade. Já fosse ver o problema do teu carro? Quer saber? Por que você está me ajudando? Não faz sentido nenhum. Não tenho nenhuma relação com aquele cara. Não tenho nenhuma relação com você. Pra mim você não passa nem o X9, covarde, que não tem coragem de aparecer e que se diverte mandando mensagem pra alimentar sua carência por atenção. Como é que ele tá? Não sei, mas ele saiu da minha casa péssimo. Não consigo tirar o rosto dele da minha cabeça. Eu imagino. Não era assim que ele deveria saber. Não era agora que ele deveria saber. Olha, eu pisei na bola com vocês. Eu estraguei a amizade de vocês, né? Agora já aconteceu. Vamos dar um tempo pra ele se recuperar. Quem não tem tempo mesmo é outro cara lá. Se a gente não conseguir nada, ele tá ferrado. Já era. E a tua matéria não vai ter adiantado de nada. Mas a gente tá perto. A capa causou um rebuliço. Eu até acho, assim, que a gente tá mexendo com gente muito grande. Mas quer saber? Desculpa, mas eu tô fora. Não vou arriscar minha família por um cara que eu mal conheço. Ele até pode ter a chave para a mudança da humanidade, mas não é um preço que eu estou disposto a pagar. Ok. Você tem todo o direito. Você já ouviu falar de François Rebalet? Não, por quê? Certa vez ele disse: conheço muitos que não puderam quando deviam, porque não quiseram quando podiam. Olha, obrigada, viu? Mais uma vez, desculpa pelo que eu fiz com a amizade de vocês. Fica tranquilo. Sua presença é bem-vinda e necessária. Olha só. A gente tem pouco tempo, então acho melhor ir direto ao assunto. Você tem carro? Como é que é? Carro. Você tem? Tenho carro. Filhos? É casado? Não sei o que isso tem a ver com esse momento. Tudo isso custa caro. Tudo custa tempo de vida. Você luta pra dar escola pros seus filhos, dar uma casa pra sua mulher, gasta tempo da sua vida dando o melhor pra eles. Mas quando vê, sua mulher te deixa. Filho você vê de 15 dias. Eu não tenho filho, não sou casado. Não consigo imaginar o que você está sentindo. Tudo tem um preço. Tudo. O preço de eu conseguir dinheiro foi perder as pessoas que eu gosto. Eu queria o reconhecimento e troquei pelo motivo que eu queria tê-lo. Sabe, eu tenho uma empresa de tecnologia e informação. Nós monitoramos tudo que você imaginar. Nós entregamos aos nossos clientes dados importantes sobre lojas. E nós conseguimos monitorar tudo. A única coisa que eu não enxergava era a minha derrota. Tava desperdiçando meu tempo no lugar errado. Até que um dia ele chegou e do que ele falava fazia sentido pra mim. Mas era demais largar tudo e seguir uma nova vida. Era demais pra mim. Se era demais pra você, por que não deu as costas e simplesmente foi embora? Sinceramente eu queria. Mas você não tem noção do quanto que ele falava mexia comigo. Toda vez que eu pensava em ir embora, eu me perguntava pra onde eu vou. Pra um lugar onde a voz dele não soasse tão alto, talvez? Mas pra onde eu fugiria? Se fosse até a lua, eu ouvia ele falando. Se fosse num submarino, no fundo do oceano, a voz dele gritava no meu ouvido. Vocês eram obrigados a segui-lo? Parece que vocês sofreram uma lavagem cerebral. E eu não consigo entender quando você diz que não consegui fugir. A verdade corta a gente. Você não tem como virar a cara pra verdade sem se destroçar por dentro. Mas onde tem verdade nisso? Forçar as pessoas a uma unidade de pensamento através da força me parece contraditório. Porque ele fala de ajuda, fala de paz. E, de repente, no seu manifesto, ele incita à violência? Isso não existe. Como não existe? Eu li a cópia que está com os federais. Não existe. Eu coloquei. Você fez o quê? Eu criei essa parte. Mas por quê? Tudo tem um preço. Todos também. Eu era o responsável pela diagramação, portanto tudo ficava comigo. Todos os fragmentos que ficavam com os outros eu tinha na íntegra. Revisava, corrigia os erros ortográficos, levava para a gráfica. Inclusive foi eu que dei o título do manifesto. E antes de levar para a gráfica, eles quiseram fazer uma reunião de comemoração da segunda etapa. Eles deram o nome do início da Revolução. Você ainda não me respondeu por que plantou provas contra ele. A minha empresa, meu império estava desmoronando. Somos uma pequena parte de um sistema. E a minha empresa começou a ser boicotada. Começaram a criar regras e mais regras. Inclusive uma delas está na lei antiterrorismo. Mas mesmo assim eu consegui resistir. Até que eu perdi algumas licitações. Comecei a quebrar. E um dia eles me chamaram e pediram todo o meu banco de dados. E por que eles queriam teu banco de dados? No mundo de hoje, ter informação é ter muito dinheiro. Mas não só isso. Você tem segredos que muitos gostariam que continuassem sendo segredos. Ou seja, eu tava me tornando uma grande ameaça. E você entregou? Não. Não? Não por um preço. Se eu fosse cair, eu caísse atirando. Eu pedi 5 milhões. 5 milhões. Eu entregava tudo e destruía todas as provas. Entendi. Então quer dizer que você ficou rico e, para comemorar, resolveu pegar uma peça, inventando um trecho do manifesto. Continua sem fazer sentido. Os caras que ele enfrentou, tudo que ele escreveu e falou, tudo fez abrir os olhos das pessoas. Todas as pessoas que ele quis desmascarar, quis mostrar os seus erros em público. Esses caras eram poderosos, viciados em reconhecimento, dependentes de elogios. Todos eles eram pastores, padres, bispos, políticos, empresários. Caras muito poderosos. Eles tinham uma parcela a perder com essa nova ideia de mundo. Mas o manifesto não falava em nome. Não, não fala. Fala em atitudes. E as atitudes desnudam o homem. E isso não é nada bom para quem quer manter o poder. Mas onde entra a sua parte? Eles precisavam de algo que o fizesse calar. Não poderia ser uma acusação fraca, sem provas. Teria que ter meses de provas para que entrasse num julgamento que se enquadre na nova lei. Me ofereceram 30 milhões para eu criar um relatório de comportamento, onde ele ia, com quem ele falava, quais sites ele acessava, seus contatos, enfim. Que eu criasse um perfil da sua vida que levasse a crer que ele fosse um membro de uma célula terrorista islâmica. Mas ele era judeu? Exatamente. Inclusive, mudamos suas passagens para que ele fizesse pontes aéreas em locais que abrissem margem de desconfiança. 4 dias na Síria, 2 dias no Paquistão. Tudo isso culminaria com um manifesto forjado para que os analistas, baseados e o mapa que a minha empresa criou, fizesse sentido para os jogadores. Deixa eu ver se eu entendi. Então quer dizer que você se vendeu para incriminar uma outra pessoa e me colocou no meio de tudo isso para aliviar o seu remorso? Eu quis voltar atrás. Eu quis devolver o dinheiro. Eles riram na minha cara e ironicamente falaram que meu serviço foi bem feito e que não era ético devolver o dinheiro. E agora eu tô aqui sendo o seu confessionário? Esse envelope tem fotos, e-mails, gravações de áudio, dados de conta bancária, vídeos de entrada e saída da minha casa. Tudo o que você precisa para incriminá-los e tirá-lo de lá. E só agora resolveu entregar? Fez esse jogo todo e resolveu me entregar só agora? Por que você não fez isso antes? Ou simplesmente recusasse e ir embora? A vida da minha família estava em jogo. Como eu ia saber se você não era um policial vendido? Não podia simplesmente entregar as provas para qualquer instituição. Acredite em mim, elas estão todas podres. Eu não sei o que eu faria no seu lugar. Realmente eu não sei o que eu faria. Se todos têm um preço, eu espero que eu nunca saiba qual é o meu. Então é você o cara que tem causado esse barulho todo? Você acredita que a minha esposa... Desculpa, risada, mas é que essas coisas de mulher de sexto sentido. Ela sonhou que eu era o juiz e eu estava julgando um cara que era completamente inocente. Coitada, deve estar meio atribulada. Chegou a ligar para mim para perguntar como estava o meu trabalho. Ela só não sabe, provavelmente, qual é o departamento que eu trabalho. Eu não tenho poder nenhum de julgar. Mas, por ironia, estou eu conversando aqui com você. Para alguém que conquista tantos simpatizantes, você não é uma pessoa muito de falar, né? Como é que você consegue tantos adeptos? As coisas que eu faço falam mais do que as coisas que eu falo. Opa! Já temos uma conversa aqui, um início de conversa, pelo menos. Amigo, a gente tem pouco tempo e a minha carreira já está em risco. Se a imprensa descobre que eu estou aqui conversando com você na calada, o próximo a sentar nessa cadeira com certeza vai ser eu. Então, eu gostaria de saber só uma coisa. Gostaria de saber ou só tem curiosidade? Olha, meu amigo, desculpa, a gente tem pouco tempo. Pouco tempo mesmo. Daqui a 2 horas você vai estar sendo executado. Eu gostaria de ajudar, pelo menos... atrasar um pouquinho para, quem sabe, conseguir alguma defesa para você. Tá quente aqui, né? Eu gostaria de fazer uma pergunta para você, mas antes queria te dizer que eu li o manifesto, li mesmo, muito bom. A forma como você aborda os temas, resgatar de valores, resetar a máquina, muito bom. Como eu gostaria, sinceramente, como eu gostaria de ter pensado nisso antes. Mas... tenho uma pergunta para você. O novo governante é você? Você leu mesmo? Sim, li, pelo menos o que me deram. Então, se você leu, é você que vai ter que dizer se eu sou ou não. Oi, desculpa pela burrada. Não, Mônica, agora não é hora, Mônica, agora não é hora. Eu consegui as provas. Um dos seguidores, o cara que entregou. Ele foi pago pra criar prova falsa contra ele. Conseguiu? Tá tudo aqui comigo. Tá tudo separado em pastas, tá tudo organizado, identificado. Vai ser fácil separar o que é mais importante. Ok, traz o mais rápido que você conseguir. Não, só podemos colocar no ar coisas consistentes. Traz o mais rápido que você conseguir. Não precisa livrar ele, precisa correr contra o tempo. Pode deixar. Tô indo pra aí. Para tudo. Mudança de pauta. Alô? Diego, eu preciso da tua ajuda. Tá, não tô entendendo. Uma hora tu tá decepcionado comigo por ter te desapontado e agora tu quer minha ajuda? Como assim? Você é casado, você já devia estar acostumado com isso, Diego. Tô indo pra tua casa. Não. Peraí, Mathias, peraí. Eu preciso no mínimo de uma explicação. Olha só, Diego. Diego, o cara é inocente, Diego. Inocente, eu disse. Diego, não me pergunta mais nada. Se você me perguntar mais alguma coisa, ele vai ser um inocente morto. Marcos Paulo, tudo bem, meu amigo? Como é que você está? É sobre aquele assunto. Sim, sim. É ele mesmo. Nós precisamos conversar sobre isso, Marcos. Para que horas ficou marcada a execução dele? 18h30. 18h30 está marcada a execução. Preciso que você faça uma cópia de todos os documentos que estão aqui. Porque eu não confio em ninguém. Nem mesmo na Mônica. Se alguma coisa acontecer com ela, comigo ou com os documentos, você tá com os originais. Entendeu? Calma, calma. Tem muito documento aqui pra gente analisar. É, a execução dele pra acontecer não vai dar tempo, cara. É muita coisa, sim, olha isso aqui. Eu sei, mas a gente não tem escolha, Diego. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer umas cópias, você fica com os originais e... Vai dar tempo. Tem que dar tempo. Tá, a gente tira umas fotos disso aqui, passa pro computador e eu te dou num pendrive os arquivos. É o que dá pra fazer. Perfeito, perfeito. Vamos trabalhar porque eu preciso da cópia desses documentos. Tá. Estamos conversados então, Marcos. Depois a gente acerta aquele apoio lá que você precisa, tá? Com certeza. Um abraço. Tudo certo lá? Tudo certo. Um pouco antes é a hora que a gente vai conseguir prender o público para assistir. Senhorita Mônica, não, fique à vontade, serei breve. Primeiramente, gostaria de parabenizar pela matéria, excelente, parabéns. E em segundo, eu quero consertar uma coisa, não é uma boa hora para o meu nome estar ao lado de um terrorista. E da forma que a senhorita colocou, deixa entender que estou do lado dele e nada disso saiu da minha boca. O senhor acha que ele é culpado? Não tenho que achar, não sou juiz, isso está fora do meu poder. O senhor sabe que tem o poder, o senhor é amigo do juiz responsável pelo caso. Uma boa conversa e vocês conseguem adiar a execução, ampliar a defesa. Sabe que tem uma medida provisória que consegue reformular essa lei? A senhora está vigiando a minha vida, senhorita Mônica? É óbvio que ele é meu amigo. A política não faz com tapinha nas costas. Medida provisória? Qual é? Faltando 40 minutos para ele ser executado, eu vou fazer o quê? Chamar todo mundo para votar? Quanta ingenuidade. Você sabe muito bem que o povo é a favor dessa lei, né? Mas o senhor não. Então por que colocou em votação? Tinha o poder de decidir e não fez. Eu simplesmente não posso. Eu não vou falar com o juiz por causa de uma opinião de uma jornalista. E nem por causa de uma conversinha de botequim. O que eu preciso é de provas, coisas materiais que provem se ele é inocente ou não. Eu tenho provas. Você tem o quê? Eu tenho provas. Elas estão a caminho da redação neste momento. Fotos, gravações, conversas, extratos bancários, tudo. E vão para o ar antes da execução. Sabe o senhor que tem uma grande oportunidade de se tornar um herói? Seus eleitores vão ver isso como um ato de compaixão, de sabedoria. Basta ligar para o seu amigo e pedir para adiar a execução. Não precisa cancelar, só adiar. Eu coloco a matéria no ar e pronto! Teremos um novo herói no país. Nós não tivemos essa conversa, ok? Não! Ah, não. Agora não. Anda. Eu simplesmente não posso. Se eu me calo, consigo manter minha reeleição. Se eu faço alguma coisa, eu vou mexer num vespeiro que eu não tô afim. Vou perder meu cargo político e provavelmente eu vou ter que viver num lugar bem distante. Você não tá entendendo. Há provas aqui para trancar essas pessoas pro resto da vida. Elas vão passar os próximos anos indo da cela para o tribunal antes mesmo de cumprir a primeira pena. Eu passei a maior parte da minha vida na política. Eu convivi com pessoas com os mais espúrios interesses. Acredite, eu entendo a situação. Eu gosto de você. Ou não. Mas te entendo. Deixa eu explicar uma coisa pra você, quem sabe aí você vai se preparando. Continue. Eu vou sair por essa porta e o seu chefe vai entrar, vai parabenizar pelo belo trabalho que você tem feito pelo jornalismo nacional, pela liberdade de imprensa e essas coisas todas, blá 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 blá. Provavelmente você vai ser promovida para âncora do Jornal das 9 de rede nacional e em seguida ele vai dizer que a matéria não vai pro ar. Você vai ficar brava, vai ficar indignada, vai se descabelar, vai ameaçar se demitir, mas no final a matéria não vai pro ar. E ela não vai pro ar pelo mesmo motivo que você acha que ela vai. Eu dei tapinha nas costas das pessoas mais perversas e desprezíveis que hoje chamam a si mesmos de líderes. Eu tive que fazer acordos e alianças que fariam a minha família sentir vergonha de mim. Por isso, seria muito bom a gente manter o status quo. Tenha um bom restante de dia, senhorita Mônica.